É. Tá muito grande isso aqui, velho. Você joga melhor que eu. Faço que você corre mais que eu. Não, viado, sabe por quê, ó? Olha os 3 últimos títulos de você. Quanto eu ganhei, viado? Então, viado, eu fiz melhor que você, mas você tem mais potência de passar de mim e fazer o gol. Você me acompanha toda vez que eu bato de você, viado. Começa agora, começou no segundo. Ah, mentira, mano. Melhor 11, viado. Você não leva uma pro drible, você não consegue. É só chute de longe. Você me acompanha, viado. Eu te driblei agora, só que eu chutei. Você me acompanha, né? Errou. Lá atrás. Oxi, que trave, viado. Oxi, Mas eu bati pro lado de dentro, viado. lógico que não. Você derrubou toda a blusa, você Viado. vai. Você não vai não. Não pode ser por cima. Oxe, tá diminuindo o gol, arrombado. Olha lá o meu. Chegou do lado de dentro, viado. Não, cara, valeu. Ah, para, toda vez é isso. O cara só vai fazer isso. Eita. Errou. Tem que buscar, tá?
3 já? É. Vamos! Para de gravar, velho. Pegou? Lógico.
Acabou. Tá em treinamento, rapaziada. Tá em treinamento. Vamos! Oxi, não, Não valeu ainda pra ir. não, valeu? Não valeu. Você chutou? Nem valeu. Se fosse gol, você ia reclamar. Pode voltar atrás. Mas você não ia voltar se fosse gol, né? Você ia voltar sim. Ah, João! Aí não, João, aí não. Aí você estraga esse futebol, cara. Você é um cara decente, mano. Mais um rolinho, chapéu. 4, hein? 4-1. Mais um acabou. É minha, cara. Sai, minha. Ah, mais um rolinho. Eu quero perder o pique. Agora é o seguinte, ou eu passo ou eu vou tomar gol. Ei! Vamos! Então você vai tomar gol, né? Você escolheu isso pra tua vida. Não, hein? Não, Pedro. Muito alto isso aí. Bem alto, já. Primeira vez. Foi no meio? Você falou que muito alto pode. Só dá pra dar de você. Essa já pagou do nada. Eu fiz 5 ali. Não, acho que não. 3 eu achei. Foi 2. 3, você não Você quis jogar. desistiu? Aí, ó. Pegou lá o rolinho, né? Pegou, né?